Bom dia a todos. Meu colega Sebastián do ISOC e eu vamos comentar um pouco do trabalho dos nodes do NACNOG e algumas iniciativas da Internet Society que estão vinculadas a isso. Eu vou deixar o Sebastián começar, porque ele sabe do que eu estou falando. Ele vai ter a apresentação. Bom, eu vim contar a vocês basicamente duas coisas. Por um lado, vou ser um pouco geral e pouco, vou ser mais geral e menos específico. Para a Internet Society, é uma enorme preocupação ligada à fragmentação da internet nas suas diversas possibilidades. Embora seja um não anúncio que eu estou fazendo, nós estamos trabalhando para poder construir alternativas para vincular-nos diretamente com os grupos de operação de redes. Para nós, eles são os que serão afetados fortemente no seu trabalho diário e queremos saber o que pensam e também ter um vínculo direto para trabalhar na prevenção da fragmentação da rede. Por um lado, então, isso é o que vem daqui para frente. E por outro, quero apresentar a vocês esta nova alternativa de apoio às comunidades técnicas. Vamos ver se consigo fazer com que funcione. As comunidades técnicas, locais e regionais criam e defendem uma internet mais forte e resiliente. Temos um novo programa de apoio para financiamento dessas comunidades técnicas, que são vocês. Como entendemos as comunidades técnicas? Uma definição muito geral, um grupo de pessoas com certo grau de conhecimento técnico que se reúnem periodicamente com a intenção de construir, promover e defender uma internet aberta, conectada globalmente, confiável e segura. Um dos exemplos mais claros para nós sobre essas comunidades de rede são os grupos de operadores de rede. Neste caso, os aspectos-chave desta nova linha de financiamento é um fundo para desenvolver eventos de formação, de troca, eventos técnicos, para o qual vão poder solicitar até $4.000 por evento. Mas tem uma característica muito importante, que é preciso fazer isso com muita antecedência. Meu colega Israel Rosas, que vocês devem conhecer bem, me pediu que eu seja muito preciso especificando a importância de fazer as coisas com antecedência. Nós precisamos entre 8 e 10 semanas para processar as aplicações e é imprescindível que todas as aplicações e os fundos, as solicitações, e isso deve acontecer antes da realização dos eventos. Não podemos financiar eventos que já tenham sido realizados. Tudo o que nós precisamos, ou grupo de operadores técnicos ou comunidades técnicas, tudo o que precisam para solicitar, bom, é uma conta bancária no nome da organização. Não tenham receio, entendemos que há grupos de operadores ou comunidades técnicas que ainda não têm uma constituição jurídica. Este não é um impedimento, pois existe a possibilidade de que a solicitação seja feita por meio de um patrocinador fiscal, que é uma organização que esteja alinhada com os princípios e a visão da Internet Society e pode, então, gerir os fundos para a organização desses eventos. Para poder solicitar, candidatar-se, precisam entrar na página da ISOC Foundation, a nossa organização irmã, que encarregada de executar as concessões, as subvenções, subsídios e todo o suporte. Vocês vão ver aí, vão ver na página Funding Areas, Sustainable Technical Communities, podem escrever então para o Israel, se tiverem dúvidas, aí está o meu e-mail. Qualquer pessoa que quiser conversar comigo pode, eu tenho meus cartões aí para que se nós fiquemos em contato, estamos disponíveis para resolver qualquer dúvida, dar qualquer ajuda que vocês precisem para completar os formulários ou para fazer uma chamada específica e tirar dúvidas também, assim ao vivo e a cores. Agradecemos muito então pelo tempo de vocês e passo de volta, devolvo a palavra para o Carlos.
Muito bem, bom dia a todos. Aqui estou hoje, não no nome do LACNIC, mas do grupo de trabalho do NOGS, do LACNOG. Grupo de trabalho dos NOGS, temos como fim ajudar aqueles que querem começar este caminho de construir uma comunidade técnica sustentável e não sabem por onde começar ou a quem contactar ou que apoios podem chegar a precisar. Nós do grupo de trabalho dos NOGS, do LACNOG, podemos ajudá-los. Então, fiquem à vontade para escrever-me ou escrever a Christina Flaherty ou um dos novos membros desse grupo de trabalho, que é Hernando Mobileschi, que não sei se está aqui, acho que ainda não. A ideia é guiar vocês, apoiar vocês no início desse trabalho. Algumas coisas podemos ir facilitando a vocês, por exemplo, listas de e-mail. O importante é que vocês comecem, antes de pensar em quanto dinheiro precisa, se precisa criar uma organização civil, etc., comecem pela parte de construção de comunidades. Isso pode ser feito facilmente, como, por exemplo, sentar-se num bar para conversar. Houve vários NOGs que começaram no almoço num restaurante. Então, essa é a parte mais bonita e a mais difícil do processo de criação do NOG. Vocês vão ver que é um caminho que é muito bom, muito bonito, e os benefícios no largo prazo de criar uma comunidade que se apoie mutuamente quando há problemas é algo que é útil para todos. Os NOGs têm uma característica muito notável e se repete em todos os países, embora muitas vezes os membros dos NOGs trabalhem para empresas que comercialmente competem umas com as outras. A maior parte dessa concorrência não se traduz no NOG. No NOG todos se colaboram uns com os outros, todos se ajudam. Isso é muito bom, é muito positivo e que eu resgato daqui. Então, por isso eu fico tão entusiasmado de participar do LACNOG e de colaborar com outros NOGs. Então, já sabem, escrevam para o LACNOG, escrevam para mim, ou seja, vocês já sabem muito bem onde podem me achar, escrevam ao Israel, a Sebastiane e ao Christian, e nós vamos ajudar a guiá-los. Convido todos vocês a começar esse caminho. Levem em conta que, embora muitas vezes falemos de NOGs nacionais, é uma espécie de simplificação. Não tem que haver um NOG por país. Em países pequenos como o Uruguai, naturalmente vai haver um só. Mas há países como a Argentina, tem sentido que sejam vários. No México, então, nem preciso dizer. Não se limitem por isso também. Eu gostei muito dessa definição, porque, em definitivo, reflete muito do espírito. É um grupo de pessoas com um interesse comum, e um conhecimento técnico comum também, um objetivo que querem alcançar. Deixo vocês com esse convite para percorrer esse caminho e ajudar naquilo que possamos ajudar. Muito obrigado. Muito obrigado, Carlos e Sebastião. Um aplauso para os dois. Muito bem. Agora sim, Elias Solis já está conosco. Então, está convidado a subir aqui para realizar a apresentação.